Tem mais? Tem arma pra ajudar. Tá no meu lado aqui. Precisa nem sem arma. Quem recarregou a arma? Vector, pra você? Foi isso aqui, né? Foi isso aqui. Nossa, no muro aqui tem um cara. Vou pegar a pena amarela aqui. E aí? Tá com medo. Tá com medo aqui. Cima de mim. Agora fora também. Tá com de HP pra direita, pode puxar ele. Com de HP dentro pra direita. Saiu. Ligando andar? É, lado esquerdo. Atrás do... Passando pra esquerda. Aham. Uhum. Esse cara tava passando ponte aqui. No muro aqui tem cara. Mais um. Um de vida. Nossa, dá uma sombra no muro. Pra você. Smokearam ele, pode estar aqui na frente. No amarelo aqui. Tá na caixa d'água, caixa d'água, caixa d'água. É mesmo, acho que é mesmo time, na verdade. Deixa eu ver aqui, match log. Bangou. É mesmo time, mesmo. Uhum, vai estar close. Tá bom. Drop, vou na cara. Aqui no meio da aberta. Mais um parece atrás. Tô duas já. Na verdade, eu não sei se é bot. Matei, mas era bot. Cara aqui na frente também. Fica ali, na verdade, não. Alto. Ok, um no meio. Nossa. Ok, mais um. Lá, correndo. Ah, tem cara aqui nas costas da minha, né? Puxando na pé aberto ali. Matei aqui. Onde? Safe. Puxando nas nossas costas aqui. Começo no meio. No começo da montanha aqui, no negativo. Ah, fechou. Na sua direita, ó. Pegou uma. Nossa, no meio da aberta aqui, hein? O outro tava pra esquerda, velho. Mataram. Tem que arrumar uma safe agora aqui. Não tem safe aí não? Ah, tem. Tem um buraco aqui.
Sim. Tem bala de suco, Didi.